Salve, Leozão. Isso aí não é bot não. Salve, Leozinho. Salve, Leozinho. Very nice. Yeah. Very good. Very good shot. Fora ninguém dos churros. Daniel Churros. É o Daniel dos Churros, caralho. Só tem trancada. É o Daniel dos Churros, Daniel caralho. Churros. Pode passar até o capeta. É o Daniel dos Churros, caralho. Tem um churro no cu, caralho. É o Daniel dos É a Churros, melhor caralho. alegria. Esse deve gostar do pôr no cu. Ah não, churro no cu não pode não. Ele já tira o churro no cu. Cala a É boca. o Daniel dos Churros, caralho. É a melhor alegria. Não, eu quero ver vídeo, Não, não. mano. Só no jogo. Que delícia. Pô, não cortaram o vídeo do cachorro do joguinho, né? Pra vender como fosse fêmea? Pode passar até o capeta. Salve. Se fodeu. É o tal da Ilha da Macacada, mano. Macaco é religião. Aqui é Daniel dos Churros, caralho. Pega pesado, mano. Por isso que Pode passar até o capeta. Ah, mentira, mano. Vai tomar no olho do cu. Porra. Vou mirar o moleque que se mexe. Vou mirar o moleque que se mexe. Ah, vai pra merda, mano. Porra, que é Daniel dos Churros, É, caralho. Nunca... Tá lagando essa merda. Chupeteiro. Tô nervoso 4 hoje, negros pra me eu fudei matar. tudo. Ui! Pô, Aquele corpo. Ah, caralho. Ah, pode mesmo, vida, tá fudido mesmo. Aí, Eu posso fazer pra você. você é viado. eu sou mesmo. Você tem algum preconceito?
Caiu. Sua mãe, velho. Nossa. Ah, imagina, ela botou um homem no mundo comigo nem me dá certo. Deixa eu ver então mesmo. Não dá nada, aconteceu, velho. Cala a boca aí, maluco. Porra. Vai te tomar. Porra, vai conversar no MSN, vai. No sangue. Ah, pô, foda. É, vai pro Filho da Orkut, puta. desgraça. Tirar satisfação. Ah, essa álcool de puta ali. Toma essa álcool horrível. Você. Você é o cara que não é bunda, não. Filho da Caralho, puta. mano. Tô vendo. Chato. Mano, que Daniel do Chutes, cara. Ele pode passar pelo capeta. Ah, quer ver? Eu vou mirar e ele vai se mexer. Falei. Ah, mata logo. Tá de costas pra mim. Vou mirar, o cara se mexe não, acho que eu vou atirar. Ah, esse não é. Se você é o Daniel Chutes do Brasil. mó bosta. Eu já enfiei um chute no meu cu, mano. Pô, daí, tomara que seja um fio bem grande pra tu virar cu d'água. Pô, grande, moleque. Eu tô... Aí tu virou cu d'água, né? Mano, o que aconteceu aqui, cara? O boneco gritou em gelo. Aqui tem problema. Aí, mano, tá ladando essa campanha, Eu velho. já fiz isso. Graça, mano. Pra levar pro seu marido na cadeia? Daniel achou. Eu já fico excitado. Daniel Churros. Daniel do Churros. Que pariu. É o Daniel do Churros, caralho. Pode passar até o capeta.